E aí, galera, já estamos aqui dentro da aeronave fazendo mais um teste de armamento no Falcon BMS, aqueles armamentos que o DCS World irá usar. Apesar de não ser o mesmo material, vamos trabalhar agora rapidinho aqui com foguete. A denominação dele é LAU-3/A/HE. Esse foguete aqui, peraí. Ele já está configurado aqui. Quando você dispara ele, você pode disparar ele todos ao mesmo tempo e não precisa mexer nenhuma configuração dele. CCIP. Ou seja, apontou, disparou. Vamos colocar no nosso waypoint 10 aqui. 10 não, 15. Beleza, bora para ali. Vamos descarregar todos os foguetes ao mesmo tempo. Vamos ver o que que vai acontecer. Vinte e uma milhas. Eu falei que o vídeo anterior queria ser o último vídeo, né? Parece que não. Esqueci de olhar na listinha que eu tinha feito. Esse aqui é o foguete. Ainda vou fazer um vídeo das MK. Eu não sei se vai ser 82 ou 84. 84 não, o certo seria 82, né? Que as bombas são menores, então dá para fazer algum vídeo interessante, se bem que é meio difícil fazer um vídeo interessante lançando as bombas MK, né? Mas o próximo vídeo depois disso aqui vai ser esse. Só dar um zoom aqui para a gente ter um HUD aqui mais real. Já tá tudo configurado aqui. Só ligar o nossa gravação. Beleza. Vamos ver o que que acontece quando os foguetes caem tudo uma vez só. Se você apontar bem, nós temos o waypoint aqui, ó. Tá vendo o HUD aqui? Todos os foguetes vão cair aqui, ó. Na hora que eu começar a descer, eu vou ligar o freio para ver se segura um pouco. Ok, freio aerodinâmico acionado. Vamos descer. Mostrar um negócio aqui, ó. Tá vendo essa bolinha aqui, ó? Ela vai ter de coincidir com esse. Pera aí, deixa só uma pausa aqui. Essa bolinha que eu tô mostrando com o mouse aqui no HUD, ela vai ter de coincidir com esse losango aqui no solo. É ali que tá os nossos alvos. Na hora que os foguetes for disparados, eles vão sair tudo de uma vez só. Essa configuração desse foguete aqui é assim. Bora lá. Aí você levanta a bolinha até ela ficar lá. E se prepara, na hora de disparar, tem que disparar em cima. E outro, fica com o dedo no gatilho aí. Foguete é assim, pessoal. Apontou, disparou. Não tem muita frescura, não. Como é contato visual, fica esperto aí. Como eu tô gravando aqui, eu acho que vai dar para mostrar lá depois o efeito. Estamos aqui no mapa da Europa e esse mapa aqui ele é chato demais para carregar. Fica de olho lá que o HUD ali está bastante poluído. Beleza, beleza. Lá tá vendo? Olha lá, alinhou, alinhou. Olha lá. Beleza, né? Olha lá. Beleza, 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 beleza. Tá vendo a contagem? A linha subindo, pode disparar. Olha lá, foi tudo uma vez, ó. Ih, errou feio. Ai, ai, ai. Errou feio. Errou feio. Ai, ai, eu falei pra alinhar, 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 né, vi? Eu esqueci de alinhar, vi. Errou feio. Peraí, só passar lá, só por peso de consciência, eu tenho certeza que errou. Que tem uma fumaceira danada lá, peraí. Problema não, fazer
uma sequência do mesmo vídeo aqui. Se tiver errado. Eu tenho certeza que errou. Só desligar o negócio aqui. Que esse gráfico, esse mapa aqui, quando cai alguma coisa no chão, faz um estrago danado. Pera, é só dar uma pausa aqui. Exato, errou feio. Não, não errei feio, não. Eu achei que tinha errado. Aqui no meio, vou fazer outro vídeo só para não queimar a língua. Aqui no meio tinha um caminhãozinho amarelo. Eram três carros. Era ou não? Pode-se dizer, né? Só sobrou um. Aqui eram três carros: um amarelo, um vermelho e um branco. O branquinho se safou de boa. Olha como é que os gráficos aqui ainda tá longe do DCS World, ó. Ele atingiu o solo e fez essa expressão gráfica aqui, né, pessoal? Vamos rezar para quando o Falco chegar lá no DCS World, que os gráficos lá é outra coisa, nossa vida vai estar salva. Deixa eu voltar com o vídeo aqui para ver se eu acerto ele em cima. Já já volto. E aí, galera, já estamos aqui na reta final. Como eu falei, vou repetir o que eu acabei de fazer anteriormente, só para não ficar feio no vídeo. Errar aqui faz parte, é por isso que a gente treina, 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 treina. Vamos descer ali e ver se a gente pega todos os carrinhos. Ah, já está gravando aqui, beleza. Só ligar o meu freio aerodinâmico aqui. Beleza, vamos descer. Altitude. O mesmo processo anteriormente, né? A bolinha aqui no meio do losango lá, mas vamos ver se a gente não erra dessa vez. Bora lá. O Rude tá poluído demais. Não me lembro de nenhuma configuração aqui agora para desligar isso, mas deixa jeito que tá. A escala do rumo tá bem em cima lá, filho. Problema não, vamos atirar assim mesmo. Com a gravação aqui dá para ver depois se acertou todos os alvos. Beleza, olha lá. Ele vai para onde tem que ir, né? Você vê ele se juntar? Olha lá. Eu acho que tem de atirar um pouquinho antes. Um pouquinho antes, um pouquinho antes. Lá vai. É, agora sim. Agora sim, como diz o outro. Em cima do alvo. Ah, não, sobrou um foguete aqui, ó. Não era para ter sobrado, não, mas sobrou. Problema não. Vamos fazer a verificação visual. Estou fazendo esse vídeo, essa parte aqui do vídeo só para cumprir tabela, pessoal. Foguete aqui negócio. Selecionou, apontou e tchau. Esquece. Se não acertou, bem. Procurou outro alvo. Eu vou usar esse mesmo alvo dos carrinhos aqui para jogar a MK. Se não me engano, a MK82 é o último armamento que falta. Pus armamento a solo. Pera aí, vamos dar um pause aqui. Beleza, aqui, acertou todos os carrinhos. Vamos ver lá na gravação como é que ficou. Pera aí, já já eu volto. Beleza, beleza. Já estamos aqui dentro da aeronave. Eu vou mostrar aqui a gravação ACMI para vocês. Estamos na reta final de descida aqui. Se me engano, aqui no mouse, aqui, ó, na pontinha do mouse. Nossos alvos tá bem ali, viu? Vamos ver disparando os foguetes. Observe que eu reduzi a velocidade para ter um nariz bem equilibrado, né? Vamos dizer assim.
Você veio disparar, beleza, disparou. Olha lá o efeito gráfico aqui, ó, que deu. Lá no AGM-158, que estava em outro mapa, não mostrou, né? Aqui já mostrou. Beleza, beleza, beleza. Só ver aqui, Orbit. Aqui, ó, atingindo os alvos, ó. Ou os alvos, né? Era o três carrinhos, né? É, tô achando que esse vídeo aqui não vai ter muita like, não, viu? Pô, o cara tá mostrando o quê, fi? Lá eu tô lá em cima disparando os foguetes e atingindo o alvo. Beleza, pessoal? Vou usar esse mesmo alvo aqui para as bombas MK. Valeu? Foi!